Oliveira, um abraço aí pro Paulo Zanetti, Kleber Alves, Marcelo Ferreira, Robson Breda, todo mundo ligado no jogo aí, né? Jogadoras do Osasco aí na quadra, Claudinha, a Hulker chegando por ali, já tá por lá a Valeuska, também a Ângela Leiva. Por último, a Sport TV já tá habituada a acompanhar aqui nos canais Sport TV e a NBA, né? A NBA tem uma... Gonçalo, Leiva recebeu. Claudinha tá jogando, a Ângela Leiva por cima do bloqueio, na área de cobertura no Sérgio. Vacilada, né? Se bem que a Ângela Leiva chega sempre com muita potência. Bauru, né, nessa largada da Leiva, dá pra ver, a Dilf não foi a outra pra sacar ali a Vivi. Pois não, Jodá. É isso, apenas anunciando a mudança, então, no lugar da Valeuska. Sacou Vivi, veio de graça pra definir a Leiva, fim de jogo, vitória do Osasco. 3-7-1 pro Osasco. Claro, sportv.com/melhor do jogo. Escolheu a Ângela Leiva, tá ali posando para fotografia com o troféu.